Então vamos montar fogueira comigo. Pega a visão, rapaziada. Se liga. Dessa vez eu fui um pouco mais inteligente. Coloquei um pouco de roseta ali, que pega bastante fogo. Lenha seca. A fogueira já tá aqui, a base dela, né? Fogueira. Dessa vez eu fui mais inteligente um pouco. Minha mãe e meu pai, eles fortaleceram muito dessa vez, hein? Meu pai fortaleceu a lona e minha mãe fortaleceu com a água. Olha quanta água. Outra dica importante, galera. O sol já tá se pondo. Com certeza já tem nessa redondeza aqui muitos bichos. Cobra, aranha, escorpião. Então, ó, barraca. Eu já tava moscando aqui já, hein? Mas eu sei a importância de manter a sua barraca protegida, tá? Fechada. Fogueirinha acesa, pessoal. Nada como utilizar a cabeça. Lembra aquela... Nossa, como eu sofri da outra vez. Meu Deus. Dessa vez foi muito fácil de acender. Só preciso fazer a manutenção aqui agora. Mas já tá acesa, ó. Olha lá no fundo. Já acendeu e... Cara, agora chegou a hora de começar a curtir, não é verdade? Vamos comer um biscoitinho. Aqui na roça, galera, a gente usa roseta, ó. Olha que legal. Pra acender fogo. Ajuda muito, cara. Pra manutenção do fogo também. Lembrando que quando vai acampar, uma das coisas mais importantes, manutenção do fogo. Galho seco assim, ó, ajuda muito também. Ó como queima. Ó. Ajuda muito. Galera, nesse momento tô agradecendo a Deus por tudo. Vocês não sabem o tanto que eu esperei por esse momento. Aqui agora, esse momento aqui agora. Aqui, ó. Vocês não sabem o tanto que eu esperei por esse momento. Desde a última vez que estive aqui até agora. Eu esperei muito. Então eu só agradeço a Deus imensamente. Obrigado, Deus,